Fala, garotada! Eu sou a Flavinha e esse é o programa Garotada Esperta. E hoje com o quadro Revelando em uma nova versão, a versão dos animais. E eu quero ver se você aí de casa vai conseguir desvendar qual a sombra do animal que vai aparecer aqui na tela. E não se esqueçam de pedir para o papai e para a mamãe fazer a inscrição de vocês no programa Garotada Esperta, porque você aí de casa pode ser o próximo participante do programa Garotada Esperta e brincar aqui ao vivo no programa Garotada Esperta com a Flavinha. Vamos ver se já tem alguém na linha para brincar com a gente? Alô? Quem fala? É a Malu. Oi, Malu, tudo bom? Tudo bem? Você fala de onde, Malu? São Paulo. Ah, e você tem quantos aninhos? Sim. Legal, Malu, tá preparada para brincar? Sim. Legal, Malu, qual que é o primeiro animal que vai aparecer aqui na tela? Leão. Leão! Será? Sim. Acertou! É o leão! E o segundo animal que vai aparecer aqui? Vaca. É a vaca! Agora vamos para o terceiro animal. Elefante. Será? Sim. É o elefante! Acertou! Você tá muito esperta, hein? E agora o quarto animal é mais difícil, hein? Qual é esse animal? É o urso! Será? Acertou! É o urso! E o último animal, o quinto e o último animal? Tubarão. O tubarão! Acertou! Isso! Malu, você fez 5 pontos para o time das meninas! Parabéns! Malu, você quer mandar um beijo para alguém? Sim. Eu vou mandar um beijo pro meu irmão, pra minha avó e pro meu avô. E pra você. Pra mim! Ai, que linda! Malu, um super beijo pra você. Muito obrigada pela sua participação e continue acompanhando o nosso programa para ver quantos pontos os meninos vão fazer, tá? Tá. Um beijo, até mais, tchau, tchau! Alô? Alô? Quem fala? É o Augusto. Oi, Augusto, tudo bom? Tudo bom? Augusto, você tem quantos anos? 3? E você fala de onde? Uma geração. Ai, que legal, Mogi das Cruzes. Você tá preparado para brincar? Sim. Vamos lá? Qual é o primeiro personagem que está aparecendo aqui na tela? Sapo. O sapo? Vamos ver se é o sapo. Acertou! É o sapo! Qual é o segundo personagem que está aparecendo aqui? Ovelha. Ovelha? Será que é ovelha? Vamos ver. É a ovelha! Acertou! Qual é o próximo personagem, Arthur? Golfinho. O golfinho! Acertou! É o golfinho! Agora vamos para o quarto personagem. Gato. É o gato! Será?
Agora é o último, hein? Acho que esse vai ser bem difícil. Vamos lá? Passarinho! Acertou! Augusto, você fez 5 pontos para os meninos. Obrigada pela sua participação, tá? Um beijo! É isso aí, pessoal! E no Revelando dos Animais, o Augusto e a Maria Luísa fizeram 5 pontos cada um. E cada um deles vai levar para casa o prêmio de vencedor. E se você quer participar do programa Garotada Esperta, não esqueça de fazer sua inscrição, hein? Um beijo da Flavinha, até o próximo programa. Tchau, tchau, pessoal!